com a campanha de Hitler no norte da África. E agora? Churchill pediu aos aliados a invasão da Itália. Chamou o Mediterrâneo de ventre desprotegido do crocodilo. Não foi fácil convencer os americanos, mas o Winston conseguiu. O general Dwight D. Eisenhower, comandante dos aliados, criou a estratégia para todo o Mediterrâneo. E eu estou indo para Sansevieri, uma ilha afastada no sudoeste da Itália. Temos perdido navios na área. Os ingleses acreditam que a presença da Luftwaffe em Sansevieri explicaria isso. A Marinha Real enviou uma fragata comercial italiana, a Orquídea, para investigar. Ela foi equipada com o equipamento de rádio mais avançado que existe. As informações obtidas confirmaram nossas suspeitas. Os nazistas têm uma nova arma incrível. Sobreviventes dos navios abatidos descreveram um novo tipo de míssil. Controlado por rádio do avião no qual foi lançado, este foguete é capaz de seguir nossos navios com precisão mortal. O trabalho da Orquídea era monitorar as transmissões de rádio da Luftwaffe e descobrir o plano dos alemães. Mesmo que o preço seja o maior sacrifício de todos. Precisamos descobrir o plano dos nazistas e como vamos detê-los. Um membro da elite da Luftwaffe está na ilha. General Tobias Schmidt. Todos sabem que Hitler o respeita. Schmidt não aceitaria ser capturado com vida. E nunca trairia seu amado Führer. Mas ele pode ter informações que podem ser úteis. Minha missão. Matar Schmidt e os oficiais de alta patente. Depois dar o fora de lá. Vou garantir que aqueles homens não morreram em vão. Temos que descobrir tudo sobre o novo foguete. Acho que consigo eliminar esse aí sem fazer barulho. O que é aquilo? Posso usar o binóculo para conferir. Se prender o fôlego, vou tremer menos. Com cuidado. Preciso subir aqui. Só resta subir.
eu encontre munição naqueles cadáveres. Acho que peguei algo útil. As folhas e as sombras podem me esconder. Essa torre parece um bom ponto de observação. O que há com a câmera? Olha só, você está na minha lista, colega.
mais nada. Yeah.